Olá, bom dia. Interrompemos a programação para ir ao vivo ao Ministério do Meio Ambiente em Brasília, onde vai ser apresentado o relatório TerraClass 2012, que está na terceira edição. O relatório traz o mapeamento do uso das áreas desmatadas da Amazônia. Vamos acompanhar essa divulgação. Embrapa, Ministério de Ciência e Tecnologia, por intermédio do INPE, Ministério da Agricultura, por intermédio da Embrapa e o Ministério do Meio Ambiente, de avaliarmos ao longo do tempo tudo o que vem acontecendo no chamado território que foi objeto de desmatamento na Amazônia. Então, cerca de 18% ou 18,2% do território desmatado da Amazônia, nós resolvemos fazer um estudo que mostra o que acontece com esse território, ou seja, os usos que deram com a substituição da floresta. E, como os senhores sabem, esse estudo é atualizado a cada 2 anos. Tá? Então, nós estaremos divulgando o chamado estudo referente até 2012, pegando a taxa PRODES, taxa de desmatamento, o que aconteceu, qual o estado da arte hoje na região desmatada até 2012. E anuncio aqui que já, obviamente, fechando o ano de 2014 com a taxa PRODES 2014, também já está contratado com os recursos destinados à realização do estudo TerraClass até 2014. Tá? Então, a partir em seguida, o INPE e a Embrapa continuarão fazendo o seu trabalho a partir do ano que vem, que deve ser divulgado, imagino eu, em 2016, né? Final de 2015, depende deles. Aí, tá? Os ministros assim, só agem quando são informados, não é isso? Assim, é para divulgar, aí a gente vai e divulga. Tá? Mas esse, particularmente, é um projeto que eu tenho um bem-querer especial com a Colina, porque eu acompanhei desde o início, tá? E particularmente pela excelência técnica do trabalho, técnico-científico. Foi preciso desenvolver metodologias, foi preciso desenvolver métodos, não só de análise de imagem, mas de análise de tendências. E os achados são muito interessantes do ponto de vista de comportamento do desenvolvimento regional na Amazônia. Parte dessa área é ocupada por cidades, etc., etc., mas também vamos entender como é que os chamados fatores econômicos, ou os vetores responsáveis pelo desmatamento da Amazônia estão acontecendo ao longo do tempo, que essa talvez seja uma informação extremamente importante. E um segundo aspecto desse trabalho é que isso consolida aquilo que Campolina e eu, e o Ministério do Meio Ambiente, Ciência e Tecnologia temos, que é uma parceria absolutamente dedicada e cúmplice, diria eu, de uma agenda que possa mostrar com a robustez dos dados técnico-científicos, do conhecimento técnico-científico, orientando a formulação de políticas ambientais, como a política de clima, a política de conservação de floresta, conservação da biodiversidade e um diálogo sobre desenvolvimento regional com a Amazônia. Então, Campolina, eu quero mais uma vez te agradecer a equipe do MCTI. Quando eu assumi o Ministério, no governo presidente Dilma, em 2011, eu me lembro que eu fui ao Ciência e Tecnologia, nós fizemos 26 agendas bilaterais na Esplanada, uma delas é a Ciência e Tecnologia. E nós somos parceiros de acesso a recursos genéticos, a questão do TerraClass, a taxa de desmatamento, o programa da Antártica, quer dizer, nós temos um cabedal aí de caminhos de interlocução e de construção de políticas públicas. E eu, particularmente, caracterizo essa parceria como uma das parcerias mais exitosas que nós temos aqui no Ministério do Meio Ambiente. Então, eu agradeço muito a tua equipe, a você, que quando chegou ao Ministério é um super amigo, um profissional de primeira linha e que com a mineirice dele me ensina muita coisa. Tá? Então, assim, além de um excepcional reitor que foi, mas que no diálogo político, nas relações entre os ministérios, é impressionante a qualidade desse diálogo que nós temos hoje com ciência, tecnologia e inovação. Então, a ideia aqui é que passe a palavra a você, em seguida o doutor Maurício vai, o mapa se quiser fazer, ou então no final, tá? O doutor Maurício, presidente da Embrapa, vai nos apresentar os resultados, didaticamente, para que todos possam entender. Depois a gente volta para os comentários do mapa, do INPE, tá? O INPE complementa naquilo que entendeu, a Dami, enfim. E aí os dois ministros aqui encerram. Pode ser assim? Então, sejam bem-vindos mais uma vez ao Ministério do Meio Ambiente. E depois, no final, a gente teria perguntas e respostas, tá? E com já os próximos passos da agenda de divulgação de informações. Tá bom? Obrigada. Aqui, vai no meu mesmo. Desculpa aí, porque eu sou ministro da Ciência e Tecnologia, mas não estou adaptando com a tecnologia local aqui, não. Bom dia a todos. Pode me chamar de primitivo, tá bom. Não, é que eu estou atrasado.
Bom dia a todos. Eu acho que é um grande prazer estar aqui, trabalhar aí com o Ministério do Meio Ambiente, com a Embrapa. Eu acho que realmente é algo extremamente positivo. Eu não sou especialista na área, mas sou pesquisador e um dos temas que eu pesquiso é território. E, portanto, a Amazônia brasileira, os biomas brasileiros, são objeto dos meus trabalhos ao nível de pensar a reorganização territorial e a relação hoje entre ciência, tecnologia e desenvolvimento e a interface com natureza e sustentabilidade. De maneira que, com muito prazer que eu estou aqui, temos uma instituição especializada no Ministério, que é o INPE, está aqui o representante do INPE, lá exatamente da unidade Belém, que pode dar esclarecimentos adicionais. E o nosso propósito é exatamente um compromisso público de ter as informações as mais confiáveis e as mais disponíveis possível para informar o conjunto da sociedade tudo que está acontecendo na Amazônia. Então, é isso que eu tinha a dizer e agradecer a presença. Obrigada, Campolina. Então, passa a palavra agora ao Dr. Maurício, presidente da Embrapa, que vai fazer uma avaliação resumida dos resultados e, obviamente, depois o estudo estará tornado disponível e o INPE comentará, o Adame, então, comentará aquilo que você entender que cabe ainda de comentários adicionais. Tá bom? Muito obrigada a todos. Muito bem. Pode projetar? Bom dia a todos. Iniciar cumprimentando a ministra Isabela, ministro Campolina, também meu colega Erickson Chandorra, representando aqui o Ministério da Agricultura. Cumprimentar Carlos Klink, secretário, o Francisco Oliveira, diretor, meu colega Marcos Adame, secretário Carlos Nobre, que acaba de chegar, e meus cumprimentos a todos vocês da imprensa que estão aqui hoje conosco para essa breve apresentação, de acordo com o que a ministra pediu, uma apresentação didática, um desafio para mim, sobre esse projeto tão importante, o projeto Terra Class. É o terceiro ano em que apresentamos uma síntese dos resultados do Terra Class 2012, que faz o mapeamento do uso e cobertura da terra na Amazônia Legal Brasileira. Uma parceria entre três ministérios, né, o Ministério do Meio Ambiente, da Ciência e Tecnologia, Agricultura, Pecuária e Abastecimento, com envolvimento direto de duas instituições que, na verdade, executaram todo o trabalho, a Embrapa e o INPE. Muito rapidamente, para que vocês entendam a lógica desse programa, do programa Terra Class. Esse projeto ele é resultado, então, da integração do esforço desses três ministérios, dessas duas instituições. Em 2008, nós percebemos, né, a imensa importância e mais relevante, a viabilidade, porque a tecnologia avançou tanto, né, de se executar o mapeamento do uso e cobertura da terra na Amazônia legal de maneira sistemática, ao longo do tempo. Essa é uma característica importante desse projeto. É importante também ressaltar que o Terra Class ele só foi possível porque existiam dados oficiais de desflorestamento da Amazônia. Nós temos esse acervo de dados desde o ano de 1988, graças ao Programa de Monitoramento do Desflorestamento da Amazônia, o PRODES, que é executado muito bem pelo INPE, né, com o Instituto, com o objetivo de produzir uma estimativa da taxa anual de desflorestamento da Amazônia. O que fizemos? Os cientistas do INPE e da Embrapa lançaram mão, então, de metodologias inovadoras para realizar a qualificação a partir de imagens de satélite, imagens orbitais, do que está acontecendo nos mais de 750 mil quilômetros quadrados de áreas desflorestadas, e por áreas desflorestadas entendemos áreas que passaram por corte raso, por corte baixo da Amazônia Legal. Como eu disse, essa é a terceira edição do Terra Class. Nós já apresentamos os dados de 2008, 2010 e agora compartilhamos os dados de 2012. Eu vou mostrar em grande detalhe essa qualificação da área. O PRODES 2012 indicou 78,6% a análise desses dados de floresta. Aqui o desflorestamento em 2012, 0,1% dessa área de 750 mil quilômetros quadrados, hidrografia 2,8% e o total
de desflorestamento, né, nessa área de 751 mil quilômetros quadrados, 18,5%, de novo, de acordo com dados coletados até 2012. Por quê? Porque foi necessário de 2012 até hoje para realizarmos esse trabalho extremamente detalhado, né, de olhar cada imagem e tentar associar com essa imagem o que está acontecendo nessa grande área de 750 mil quilômetros quadrados. Só para esclarecer, porque muitos veem esse mapa, ficam curiosos, né? O projeto está focado em que parte desse mapa? Não nessas áreas róseas, que são áreas de cerrado na Amazônia, não são consideradas pelo PRODES floresta, nós estamos tratando dessa faixa amarelada, ou com tons de amarelo, não é? Esta é a área coberta, então, pelo PRODES, e é esta a área analisada, objeto dessa discussão, sim. Em seguida, no debate, nós vamos dar todos os números para vocês, tá? De área total de floresta. Eu vou passar em seguida muitas das perguntas que vocês têm na apresentação. Então, vamos deixar para o final que a gente esclarece todos os números em relação à Amazônia total e também a essa área. O que estamos fazendo? O projeto, ele gera o que nós chamamos de dados espacialmente explícitos. Ele olha no grande espaço de 750 mil quilômetros quadrados e procura identificar 12 categorias distintas nesse espaço. Nós estamos aqui destacando agricultura anual, pastagem, vegetação secundária, que são as categorias mais proeminentes e mais importantes nesse espaço. Nós temos unidades que se especializaram em fazer a análise, né, nessas três dimensões. Uma unidade nossa em Campinas, que olha para a agricultura anual, outra na Amazônia, Amazônia Oriental, para pastagem, e o INPE, o Centro Regional da Amazônia, vegetação secundária. Eu vou passar rapidamente para que vocês conheçam as 12 categorias distintas que foram consideradas nesse estudo. Categoria 1, agricultura anual. A gente procura identificar nas áreas desmatadas o que são áreas extensas com predominância de culturas de ciclo anual, como a soja, mostrada aqui nessa imagem. A outra categoria, mosaico de ocupações, que são áreas representadas por uma associação de diversas atividades distintas de uso da terra, que não dá para distinguir muito bem, sistemas agroflorestais, agricultura familiar, produção extensiva de bovinos e por aí vai. Isso é tudo considerado num grupo chamado mosaico de ocupações. Área urbana, né, aquelas áreas que podem ser distinguidas como aglomerados urbanos. Áreas de extração mineral, né, com a presença de clareiras, né, e solos expostos, né, em áreas de exploração de minérios. Áreas de pasto limpo, né, considerando aquelas áreas de pastagem em processo produtivo, áreas limpas, manejadas, com gramíneas facilmente distinguíveis nessas áreas. Pasto sujo, que são caracterizadas por áreas de pastagem em processo produtivo ainda, mas com alguma recuperação já de vegetação nativa. Um pasto adiante, regeneração com pasto, né, áreas que, após o corte raso, de vegetação natural e o desenvolvimento de alguma atividade agro-silvipastoril estão passando já para um processo de regeneração, com a presença mais forte de vegetação nativa. Pasto com solo exposto, aqui é um caso extremo de degradação, a pastagem que ao longo do tempo se degradou, ficamos praticamente com o solo exposto, com erosão e outros problemas mais. Vegetação secundária, muito importante essa categoria, como vocês verão. Áreas que, após a supressão total da vegetação florestal, encontram-se em processo avançado de regeneração aqui, a floresta retomando esse espaço, que então nós chamamos essa categoria de vegetação secundária. Temos também outras categorias, como áreas que não se enquadram em nenhuma das chaves de classificação anteriores, bancos de areia nos rios, áreas com muitas pedras, né, com afloramento rochoso e outro, que nós chamamos de outros.
É importante também destacar áreas não observadas que tiveram a sua interpretação impossibilitada pela presença de nuvens, sombra de nuvens, ou seja, nós não conseguimos enxergar a superfície e, portanto, não é possível caracterizá-la. Nós jogamos dentro dessa categoria de área não observada. Uma categoria inserida no último Terraclass 2010 foi reflorestamento, a área que, após o corte raso, foram reflorestadas, então, com espécies exóticas, como está mostrando aqui o eucalipto. Uma síntese. Depois de avaliado, até o ano 2012, o que está acontecendo nessa grande área, nós chegamos a esses números. Aqui, iniciando nessa seta, nós temos praticamente quatro grandes categorias. Agricultura anual, uma categoria aqui de classes de participação menor na área total, como área não observada, área urbana, mineração, mosaico de ocupações e outros. Essa categoria muito importante de pasto, que é o grande complexo de pastos nessa área, pasto com solo exposto, pasto limpo, pasto sujo, regeneração com pasto, área de reflorestamento que ainda é muito pequena e vegetação secundária, ou seja, aquelas áreas onde a floresta retoma rapidamente o espaço. O interessante desse trabalho é que ele gera um conjunto de dados poderoso que nos permite fazer as mais variadas combinações e modelagens. Por exemplo, nós podemos extrair desse conjunto de dados que eu acabei de mostrar para vocês, o que está acontecendo no estado do Pará. Nós podemos ir para o estado do Pará e produzir o gráfico relativo ao estado do Pará. Vocês veem aqui pela proporção, aqui Pará, Mato Grosso e Rondônia. Pela proporção de cores, vocês podem ver que existem grandes diferenças a depender do lugar, do espaço geográfico onde estamos. Podemos fazer isso, levar para o nível de município, de região. Então, é um conjunto poderoso de dados que nos permite ver em qualquer parte, em qualquer segmento desse território, com grande precisão, o que está acontecendo. E mais, com a dinâmica temporal incluída. Nós podemos ver o que era em 88, o que se tornou em 2010, se tornou hoje... 88 não, 2008. 2008, 2010, 2012. Os dados estão disponíveis em tabelas como essa, tabelas que podem ser analisadas com grande precisão. Por exemplo, podemos ver os dados explicitamente postos para os três pontos de avaliação 2008, 2010, 2012 nas diferentes categorias, com a mudança percentual observada ao longo desses anos. Com isso, a cada novo levantamento, nós podemos avaliar o que está mudando mais, onde é que está a dinâmica de mudança, de ajuste, porque aqui é um ambiente fluido, tem coisas acontecendo, então esse conjunto de dados nos permite definir que coisas são essas que estão acontecendo. Então, essa questão do dinamismo dessa base de dados, para nos permitir avaliar a dinâmica do que está acontecendo no espaço, é importante. Um exemplo, nós podemos, a partir do que foi observado de pastagem em 2012, perguntar, essa pastagem foi derivada de quê? Em 2010 e em 2008. Esse gráfico nos mostra que 88% das pastagens observadas em 2012 vieram de pastagens observadas em 2010. Mas podemos ver também que 6% das pastagens observadas em 2012 vieram de outras classes, ou de vegetação secundária, ou do mosaico de ocupações, ou da agricultura anual. Tivemos aqui 1% de áreas que eram agricultura em 2010, que se tornaram pastagem em 2012. Vegetação secundária. Obviamente que a maior parte da vegetação secundária observada em 2012 veio de vegetação secundária observada em 2010. Mas, interessante notar, 13% das pastagens de 2010 se tornaram vegetação secundária em 2012. Ou seja, pastagens que gradualmente vão sendo retomadas pela vegetação nativa e se tornam vegetação secundária. É a floresta retomando uma parte do espaço de pastagem. Agricultura anual, esse é um dado interessantíssimo.
Né? Nós temos agora essa grande revolução dos sistemas integrados, lavoura, pecuária, floresta. Nós já começamos a perceber o impacto dessa política, né? Política pública de estimular sistemas integrados mais resilientes. Agricultura anual observada em 2012, 15% dela veio de áreas que eram pastagem em 2010. Ou seja, está havendo uma conversão, uma combinação de pastagem com agricultura. Óbvio que a maior parte de agricultura, que era agricultura em 2010, permaneceu como agricultura em 2012, 83%. Então, é um conjunto de dados extremamente poderoso para a gente avaliar dinâmica, tendência, os acontecimentos nesse espaço. Eu vou destacar alguns pontos que julgamos de grande relevância, de maior relevância. Esse dado é interessante. De 2008 até 2012, as áreas em regeneração que estão estáveis nesse período perfazem 113 mil quilômetros quadrados. Isso é 2,5 vezes maior que o total desmatado no mesmo período, entre 2008 e 2012. Significando que aqui temos uma área em vegetação secundária, que ela é observada desde 2008, ela permanece ao longo de todos esses anos e ela corresponde a 2,5 vezes a área desmatada. Nós costumamos olhar isso aqui tudo na perspectiva do desmatamento. E esse dado mostra que é importantíssimo a gente colocar essa perspectiva da recuperação de floresta em muitas áreas, em especial áreas de pastagem. A agricultura ela ocupou apenas 2% dos desflorestamentos recentes, pois essa atividade ela ocupa prioritariamente áreas de pastagem. Significando o quê? Com esse esforço de integrar lavoura pecuária e de expandir a agricultura em áreas prioritariamente de pastagem e prioritariamente de pastagem degradada, está surtindo efeito. Nós temos aqui 15% de pastagens de 2010 que se tornaram lavouras em 2012, certamente reduzindo a pressão da agricultura sobre novas áreas e diminuindo o impacto da agricultura sobre o desflorestamento. Não é? Nós entendemos que esse é um resultado muito interessante que esses dados mostram. Áreas antes destinadas à pecuária, elas cederam espaço para a vegetação secundária e, ainda assim, respondem por aproximadamente 60% do uso das terras desflorestadas na Amazônia. 60% de todas as terras que passaram por desflorestamento, corte raso, são compostas de pastagem, e agora é a pastagem que está alimentando outros usos. Agricultura e também alimentando a recomposição da floresta numa boa parte dessas áreas. Essa é uma outra mensagem importante. As classes com maiores aumentos entre 2008 e 2012, apesar da participação pequena delas na área total, mas cabe destacar, são mineração e área urbana. Nós temos um crescimento de 7,5% e 6,9% ao ano, respectivamente, para mineração e área urbana, nessa área desflorestada. Muito embora ressaltando, né, que a participação dessas áreas no total é bastante pequena, como pode ser visto aqui em termos percentuais. A classe mosaico de ocupação teve a maior redução, de 17,1%. Isso tem uma explicação. A explicação está em tecnologia. Como nós usamos tecnologia cada vez mais sofisticada para fazer esse levantamento, muitas das áreas que em 2008 eram reconhecidas como mosaico, hoje elas já são classificadas em outras classes, porque aumentou a nossa capacidade de discernimento e de classificação dessas áreas. Essa é a principal explicação. Uma coisa importantíssima, né, que esses dados estejam disponíveis e que eles possam ser usados, que eles possam ser analisados e esmiuçados das mais variadas maneiras. E, para isso, nós estamos... os dados já estão digitalizados. Né, no início de dezembro, serão disponibilizados, né, através de um sistema muito inovador, uma plataforma web, com mecanismos muito inovadores para a gente fazer análises como essa que mostramos e outras tantas análises. Não está funcionando bem? Está dando umas falhadas, é só isso. Muito bem.
Está funcionando? Estão ouvindo bem? Muito bem. Só duas imagens para que vocês vejam como será. Oi? Está funcionando? Só para que vocês tenham uma ideia de como será esse portal, essa plataforma. Isso aqui é importante, porque é extremamente relevante colocar esses dados para fora, que eles sejam conhecidos e que sejam bem usados. Esse portal vai nos permitir fazer isso, nós vamos poder extrair os recortes mais variados desse conjunto de informações, vamos poder entrar em cada município nessa região, em cada ano, gerar tabelas, fazendo combinações, né, nas diferentes classes que foram levantadas, por município, por região, em toda a área, com as combinações mais variadas, abrindo a possibilidade de se gerar uma base de dados, né, explicitamente localizados, né, nessa região, com gráficos sofisticados e outros tantos recursos. Agora, o legal mesmo é esse recurso aqui. Isso aqui é, na verdade, muita criatividade do pessoal de TI, né, que, percebendo a importância de se mostrar a dinâmica do que está acontecendo, esse tipo de gráfico nos permite, por exemplo, ir no município de Querência, né, e olhar todas as classes levantadas no município de Querência em 2008 e perguntar o que elas se tornaram em 2010 e como elas se comportam hoje em 2012. Isso vai nos permitir mostrar, né, no município de Querência, o que era floresta em 2008, isso foi convertido a quê em 2010, isso virou o quê em 2012. Né, criando uma oportunidade interessantíssima da gente ver que dinâmica, né, de mudança no uso da terra se observa nessas regiões ao longo dos últimos anos. Isso pode se tornar informação poderosa para orientar ação, política pública, né, estímulos, desestímulos, enfim, um conjunto amplo de ações. Nós entendemos que esse será um recurso extremamente poderoso para levar informação e para permitir que a informação seja usada para a tomada de decisão. Em suma, esse acervo de dados e informações dará um subsídio importantíssimo para a revisão e formulação de políticas públicas dos governos estaduais, federal, municipal, para melhor explorar o potencial produtivo da região amazônica, ao mesmo tempo preservar sua base de recursos naturais. O projeto, eu acho que interessante também ressaltar, ele é um exemplo do quanto se pode construir a partir de arranjos interinstitucionais, interministeriais como esse, né, buscando convergência, complementação de esforços e alinhamento de propósitos em torno de agendas de grande importância para o país. A relação Embrapa-INPE, né, nos dá a possibilidade de produzir um acervo de informação com esse potencial de uso, com esse potencial de impacto. Então, eu encerro essa breve síntese, né, primeiro agradecendo a todos, né, em especial reconhecendo, eu acho importante reconhecer, a participação ativa do Ministério do Meio Ambiente, a liderança da ministra Isabela, também a participação e o suporte ativo do MCTI, obviamente o MAPA, importante, né? Nós somos o braço tecnológico do MAPA, e essas duas instituições que têm trabalhado de forma tão sinérgica, tão colaborativa, tão integrada. Então, quero reconhecer, Marcos, né, essa nossa parceria e interação que dá a oportunidade ao Brasil de ter acesso a informações dessa qualidade com esse potencial de impacto. Então, agradecer também a todos os colegas. Na verdade, é preciso reconhecer que é uma pequena legião de cientistas, né, que se dedicaram algumas milhares de horas, né, debruçados sobre um conjunto complexo de mapas e informações para gerar essa informação, esse conjunto tão, tão importante de informações. Então, é isso, ministra. A ideia era apresentar uma síntese e estamos, então, disponíveis para a discussão. Obrigado. Obrigada, Maurício, pela apresentação. Essa apresentação também será tornada disponível no site do Ministério, tá, com os dados todos no INPE, da Embrapa, todos os ministérios, do Ministério do Mapa, etc. Vou passar então a Dami do INPE para fazer seus comentários, tá? Em seguida ao secretário executivo do Mapa, representando aqui o ministro da Agricultura, e nós seguiremos, abriremos para perguntas e respostas, questionamentos, eventuais questionamentos e por encerramento. Tá bom, gente? Obrigada. Bom,
Obrigado, Maurício. Assim, para nós é um prazer imenso trabalhar com a Embrapa. Nós estamos construindo um ambiente muito bom. Bom dia, ministra. Obrigado. Bom dia, ministro. E cumprimentando a vocês, eu quero cumprimentar todos os demais presentes. Eu estou representando aqui o Dr. Leonel Pereirondi, como já foi dito, devido às condições atmosféricas, ele não pôde se fazer presente. Estava no aeroporto e cancelaram o voo. Ele me solicitou para que destacasse a importância desse projeto para a nação e para o INPE. Este projeto, como demonstrado pelo Dr. Maurício muito bem, ele avalia quais os usos e ocupações são dados às terras desflorestadas na Amazônia brasileira, mapeadas pelo projeto PRODES. E, com isso, ajuda o desenvolvimento de projetos que buscam a ampliação da sustentabilidade da agricultura e da pecuária na região. Esse projeto revela informações importantes, como, por exemplo, demonstrado pelo Dr. Maurício, a concentração de agricultura no estado do Mato Grosso e o avanço da agricultura no estado do Pará. E evidencia que a agricultura está crescendo primordialmente sobre áreas antes destinadas para pastagem. A pastagem, ela continua ocupando uma área estável em torno de 60% na Amazônia brasileira. E ela ocupa a área desmatada. Exatamente, deixar claro isso, né? E que, além disso, o projeto ele pode vir a auxiliar estudos de fluxo de carbono, pois ele traz as áreas de regeneração. E de total de 175 mil quilômetros quadrados de área de regeneração, a gente tem 113 mil hectares, eles estão regenerando desde 2008. 23% da área que já foi desflorestada da Amazônia brasileira está se tornando floresta. E disso nós temos um percentual muito grande que já tem no mínimo 5 anos de regeneração e que pode ter muito mais, porque o nosso projeto iniciou em 2008 e essas áreas já eram regeneração em 2008. E com isso ela pode auxiliar estudos desse fluxo de carbono, pois essas áreas são áreas que absorvem muito carbono para a floresta crescer. Bom, nesse terceiro ano do projeto Terra Class, nós já podemos estudar, como demonstrado pelo Maurício, a dinâmica de uso e ocupação na Amazônia. Entretanto, nós ainda precisamos evoluir no conhecimento dessa dinâmica. E, para isso, precisamos dar continuidade ao nosso projeto. As nossas entidades, INPE e Embrapa, estão trabalhando nesse sentido. Eu já estou me considerando quase falando em nome da Embrapa. Gostaria de ressaltar que o Ministério do Meio Ambiente sempre nos apoiou nesse projeto, desde os primórdios. E aí nós continuamos contando com o seu apoio, ministro. Sim. E, para finalizar, eu gostaria de ressaltar que o sucesso desse projeto se deve a essa consolidação da parceria INPE-Embrapa, então apoiada pelo Ministério de Ciência e Tecnologia, pelo Ministério da Agricultura e Pecuária e Abastecimento e pelo nosso Ministério do Meio Ambiente, e que tem possibilitado a construção de um ambiente proativo e colaborativo, muito bem demonstrado pelo Dr. Maurício. Muito obrigado a todos. Obrigada, doutora Adami. Vou passar a palavra ao Dr. Xandorra, pelo Ministério da Agricultura, por favor. Bom dia a todos. Bom dia, ministra Isabela, ministro Clécio, em especial nosso grande amigo e companheiro Maurício, Carlos Klink e o nosso amigo também que faz parte do MMAC. Nós estamos aqui representando o ministro Nery Geller, porque está fora do país, e também complementando as ações da SDC, Secretaria de Desenvolvimento Agropecuário e Cooperativismo, da onde eu faço parte do DENACOP, Departamento Nacional do Cooperativismo e Associativismo. Nós já estivemos lá em fevereiro de 2011, junto com a ministra, quando foi lançado o segundo momento do Terra Class. E começamos a entender a evolução desse processo, porque realmente nós já estávamos trabalhando no PPCDAN, que também faz parte de uma ação, e a evolução desse processo nos trouxe uma visão, como disse aí o próprio nosso companheiro presidente da Embrapa, das produções integradas.
através até do programa ABC. A evolução do programa ABC foi em função de que nós tínhamos esses dados para, na verdade, levar a tecnologia da agricultura de baixa emissão de carbono, junto com um programa especial que nós estamos, ministra Isabela, fincado lá no Pará, em cima do PDRSX, que a senhora conhece muito bem, e nós estamos desenvolvendo ações efetivas que deu através do embasamento do Terra Classe. Essas ações efetivas estão focadas principalmente em pequenos produtores, e quando eles falam aí na questão da pastagem degradada, na evolução, por que que diminui? Porque há um avanço, evidentemente, como foi falado aqui pelo Adame, com relação à agricultura, mas um avanço muito grande com relação até às tecnologias desenvolvidas para a pecuária de leite, traduzindo-se em produção, renda, agricultura familiar, naquilo que eles estavam praticamente isolados, sem uma assistência, e hoje numa evolução de até de 70% maior na produção, simplesmente ordenando essas atividades e recuperando áreas degradadas. Então, nós fazemos ações em conjunto, lá com a Casa de Governo, no Pará, mas também fazemos ações no Mato Grosso, em junto com a Embrapa, com os companheiros, e temos certeza de que essa metodologia e essa informação que nos traz, a gente pode avançar em políticas públicas que realmente dê resultados efetivos. Porque, às vezes, nós trabalhamos muito na questão ambiental, mas não levamos as ações efetivas para que aqueles que estão lá, na verdade, se definam. É muito comum no Pará, e eu presenciei em áreas, que com a evolução do processo produtivo e chegando uma forma de assistência técnica para eles, eles deixam de avançar no desmatamento. Porque é muito mais fácil eles avançar no desmatamento para jogar a semente e o capim e vir numa terra nova do que usar tecnologia e ter acesso ao crédito ou à organização social que nós chamamos de associativismo e cooperativismo, em especial, trazendo o foco voltado para o Cooper Gênio, que é um programa especial para a mulher, inserir a mulher, e o Cooper Jovem, que é a sucessão, mas numa fase que ele tem que ser, na verdade, instruído para desenvolver ações e absorver as tecnologias, evidentemente, participar dessa evolução do processo. Então, quero parabenizar INPE, quero parabenizar Embrapa, os senhores ministros, porque essa ferramenta, junto com o Ministério da Agricultura, nós teremos uma condição muito especial, até no projeto do Fundo Amazônico, que temos dois projetos que devemos apresentar, que fará uma diferença na evolução desse processo. Parabéns a todos, nós estamos lá à disposição para discutirmos e evoluirmos nesse processo produtivo. Obrigada, doutor Sandro, pelas suas informações e também pela colaboração do MAPA. Bom, agora eu vou abrir para perguntas e respostas, se alguém tem alguma dúvida, se alguém quer questionar algo, e depois partiremos para o encerramento. Está sendo transmitido ao vivo, tá? Então nós temos um tempo que é limitado de questões, questionamentos. Se as pessoas quiserem, os jornalistas aqui presentes, querem fazer algum questionamento, com gentileza, é só levantar a mão que eu administro aqui. Catarina, do Jornal O Globo. Só pega esse aqui, ó, Catarina. Pode falar, pode falar. Bom dia. Então, o estudo diz que a agricultura ocupou 2% dos desflorestamentos recentes. Recentes o quê? De 2010 a 2012? Essa é uma pergunta. E a outra pergunta, quais são as principais culturas agrícolas e onde elas se concentram? Obrigada. Talvez para responder a pergunta que você me fez antes, não é? A anterior, a primeira, que você perguntou a área total de floresta na Amazônia, em torno de 4 milhões de hectares, a gente está... Desculpa, 4 milhões de quilômetros quadrados. É mal de agrônomo, eu tinha que pagar meu mico também, né, ministra? 4 milhões de quilômetros quadrados, e é importante dizer que esse trabalho ele se restringiu a esses 750 mil quilômetros quadrados, naquela faixa mais amarelada, onde se concentram os desmatamentos, o arco do desmatamento. O número 2% se refere aos desmatamentos anteriores a 2012, no período 2010-2012.
É isso que nós chamamos de desmatamentos recentes. Então, a agricultura ocupou cerca de 2% dessa área desmatada no período 2010-2012. Nós temos também o dado de 2010 para 2008, anterior, que é também cerca de 2%. Não é? Em termos dos cultivos ali localizados, esse tipo de análise ele não tem a capacidade de discernir entre soja, milho, algodão. Mas nós sabemos, né, que, muito provavelmente, o cultivo predominante nessa região é o cultivo da soja. Com os dados que temos e com o grau de precisão que podemos alcançar analisando imagens, não é possível discernir entre diferentes cultivos anuais. Ontem a gente divulgou aqui a renovação da moratória da soja, tá? E também um trabalho feito com o pessoal do INPE, enfim, né? Toda uma tecnologia, em parceria com a sociedade civil e com o trading de soja, com a Associação Brasileira de Produtores e de Exportadores de Soja, e dos 73 municípios da Amazônia que produzem soja, aí considero o Cerrado, diferentemente, o Cerrado da Amazônia, diferentemente do que o Terra Class faz, menos, na realidade, a área que está em desacordo, segundo os últimos estudos, é cerca de 47 mil hectares. E do que está em desacordo, que na realidade é onde plantou em desacordo com a legislação, tá? Isso dá menos que 0,16% da área total de produção de soja na Amazônia. Tá? Então, esse dado foi divulgado ontem. Quer dizer, nós estamos mostrando que, de toda a área que tem soja na Amazônia, o que está em desacordo em função da moratória e do monitoramento é 0,16%, dos quais cerca de 70% já fiscalizados pelo IBAMA e autuados. E o perfil que nós temos é gente que plantou em área por desmatamento ilegal, ou seja, área que não podia plantar, e gente que plantou em área embargada. Cerca de 40% dessas infrações são em área embargada, ou seja, o proprietário descumpriu o que já tinha sido embargado. A explicação que foi dada ontem aqui pelos especialistas é possivelmente motivado pela especulação do preço da commodity, que subiu, então todo mundo, as pessoas toparam arriscar e foram pegas. Tá? Então, essa história da soja está mais assim, com maior direcionamento por conta da moratória. E a ideia é que a gente quer evoluir. Como vocês sabem, o cadastro ambiental rural está sendo feito. Então, nós devemos concluir a primeira fase do cadastro com 132 milhões de hectares na base do cadastro agora em dezembro. Isso é um terço da área agrícola, a área sujeita à questão do cadastro ambiental rural, em 6 meses. Tá? O ideal, quer dizer, que nós vamos procurar avançar daqui para frente quanto ao Ministério do Meio Ambiente, além de concluir concluir o cadastro, obviamente, é conciliar. O cadastro é feito por propriedade. Então, nós estamos vendo estudos de juntar as análises do cadastro por município e entendermos, quer dizer, na hora que você faz análise por município, entendermos, por exemplo, a base do Terra Class, o que está acontecendo naquele município a partir também da informação do cadastro. E, obviamente, do ponto de vista dos municípios que são produtores de soja, você sofistica essa informação do cadastro, essa informação da moratória, melhorando o que vem do cadastro. Então, o ideal é que, uma vez concluído o cadastro, a gente tenha uma base única de análise de informação, que será compatibilizada com todas as iniciativas, de maneira que a gente possa analisar as dinâmicas e controlar, saber também sobre a recuperação. Aqui foi indicado que tem recuperação vegetação secundária em cerca de 23%, com uma estabilidade dessa recuperação, ou seja, poderemos ter uma tendência de sumidouro, né, isso está se dizendo, está captando carbono, como é que isso acontece no tempo, que propriedades são essas, onde é que isso está acontecendo, áreas devolutas, áreas públicas, áreas privadas, assentamentos, nós vamos entender isso no cadastro ambiental rural, nos municípios prioritários, que estão na nossa lista de municípios que mais desmatam, quer dizer, o que está havendo? Vai começar a haver essa convergência de informação, sempre tendo na base a Embrapa e o INPE, do ponto de vista técnico-científico.
e as análises que decorrerão a partir daí dos pactos que são feitos para a sociedade, junto à sociedade. Então, é um novo patamar. Quando eu falo que o cadastro vai ser um novo patamar do ponto de vista das políticas ambientais, é absolutamente verdadeiro, porque nós estamos não só na Amazônia, no Brasil inteiro, mas aqui, no caso, nós estamos discutindo a Amazônia. Então, vai ser possível, no futuro, Catarina, breve, eu espero, tá, saber sobre as dinâmicas por município, propriedade, propriedade, cultura por cultura e áreas de recuperação. Quem está fazendo o quê com toda a transparência. Essa é a base que o Ministério construiu o Cadastro Ambiental Rural. Então, vocês têm ideia, só de assentamento vão migrar 55 milhões de hectares. São 7.500 assentamentos no Brasil. Tudo já pactuado para migrar o SICAR com o trabalho do INCRE e do MDA, que compatibilizaram a plataforma. Então, isso vai dos estados... Está subindo, o Ponte Santo está subindo, que o dado já foi checado e está vindo para a base nacional. Então, vem Pará, subiu essa semana São Paulo, Rondônia, Bahia, as áreas todas, quem está fazendo das áreas prioritárias de cultura, esses dados já estão migrando todos para o federal, o que vai possibilitar chegar no mínimo a 132 milhões. Esse é o cenário mais conservador que me deram, que eu prefiro ser mais conservadora. Tá? Mas eu não costumo errar nos meus prognósticos. Tá? Pode falar o microfone. Esse delay de 2 anos para a apresentação do resultado do estudo, do levantamento, ele traz algum problema, algum prejuízo para a formulação de políticas públicas para a região? Não, porque eu não vejo problema, porque nós estamos trabalhando, vamos chegar ao PRODES 2014, que deve ser anunciado brevemente. Estou esperando Campolina me dar o sinal. Espero Acho eu que verde. Nosso compromisso é até sexta-feira. É, depois da manhã. Tá. Compromisso, tá certo? Mas não, eu sei. Eu estou com a informação, eu falei com o diretor do INPE agora, disse que estão virando lá para ver se. Até sexta-feira. Até sexta-feira, o compromisso público eu assumi de divulgar os dados. Tá, ok? Tá, então ele vai me chamar e nós vamos cantar novamente a nossa dupla caipira aqui. Tá? Ah, tá bom, desculpa. Mais do que isso. Então, fechando o PRODES 2014, a Embrapa e o INPE já estão trabalhando para concluir 2014 e 2015. Não tem delay, não tem atraso. Ao contrário, acho que nós temos aqui confirmação de tendências. O representante do mapa mostrou que há investimentos e buscando, na realidade, você convergir com um novo patamar de agricultura no Brasil, de agropecuária. O que a gente precisa é enxergar isso numa base só. E essa base só é o cadastro ambiental rural, porque é propriedade por propriedade desse país. E ele foi construído para isso. Ele não foi construído exclusivamente para ser uma base do Ministério do Meio Ambiente. Ele é um programa de regularização ambiental que dá segurança jurídica a essa integração de agricultura familiar, agricultura de médio e grande porte e proteção ambiental. Então, terá aí. Quem conhece o cadastro sabe o que eu estou dizendo. E, mais do que isso, nós estamos entregando o último módulo do cadastro já para os estados, que é o módulo automático de análise. Então, já sai automática análise recomendando o que tem que ser feito de recuperação. Tá? Isso eu já anunciei no CONAMA semana passada, agora em dezembro será tornado disponível para todos os estados, então, que são os responsáveis pela recuperação. Eu acho, como eu também, está sendo colocado no site do CONAMA, uma proposta de Plano Nacional de Recuperação da Vegetação Nativa para debater com a sociedade. Por onde nós vamos? E não adianta achar que é uma coisa ambiental somente. Eu terei que convergir com o MAPA, teremos que convergir com o MDA, teremos que convergir com a Embrapa, com o INPE, para saber quais são os melhores caminhos de recuperação. Tá? E aí ter uma política ambiciosa assim, no Brasil, que certamente vai ser o país que tem o maior programa no mundo de recuperação de vegetação nativa. Tá? Agora, isso tem que ser feito no tempo, exatamente numa estratégia de uma descarbonização da nossa economia e uma migração para a economia de baixo carbono, como de maneira muito robusta. Então, esses dados todos só nos ajudam nesse trabalho. Tá? E tem ali o nosso espião sustentável, que é o MCTI, com os satélites passando assim, vai por aqui, vai por ali, que é importante com a análise da Embrapa, essa parceria. Que eu tenho muito orgulho de dizer que eu fui a primeira ministra do Meio Ambiente que visitou a Embrapa, para vocês terem ideia. Tá? Que foi fazer parceria inacreditável. Né? Como também foi a primeira ministra a visitar a CETESB, o primeiro órgão de meio ambiente do país. São as coisas que acontecem. Mas, enfim, tem um caminho longo ainda pela frente, mas um caminho que eu tenho certeza mais exitoso e com maior proteção ambiental e com maior capacidade de produzir de maneira sustentável. Agora, sem o MCT junto, a gente não faz isso. Ministro, só uma breve informação, só em relação ao delay ainda, né, para dizer que na medida que a tecnologia, a defasagem que a gente tem entre dois, estamos discutindo agora os dados de 2012, mas na medida que a tecnologia avança, que nós temos imagens cada vez mais precisas,
esse atraso ele vai se encurtando, né? Nós já vamos receber os dados de 2014 com tecnologia mais avançada para analisá-los e esperamos também com prazos mais curtos para gerar os resultados. Conta, por favor. Gabriela Lichinic, da CBN. Tem essa aqui e você também? Então, tem mais essas duas, depois a gente pode encerrar? Tá bem, gente? Mais alguma questão? Porque eu tô com problema de horário, tá? Pois não, CBN. Só uma pergunta, não sei se você já tem esse dado, a gente pode até calcular, mas esse aumento da vegetação secundária de 2010 para 2012 é de quantos por cento? E outra pergunta é bem simples, só uma dúvida. Aqui está 172.189 quilômetros quadrados. Vocês arredondaram para 173.000, é isso? Aqui na tabela está 172.189. Aqui um slide que mostra que a vegetação secundária derivada de 2012, derivada de 2010, corresponde a 78%. Ou 132 mil quilômetros quadrados. Isso foi acrescido de 13% do que era pastagem, mais 24.593 quilômetros quadrados. E valores pequenos das demais classes. 7% da demais classes e do mosaico de ocupações, 2%. Então, tem um gráfico aqui que mostra com um grande detalhe de onde veio a vegetação secundária, considerando o levantamento de 2010. Essa porcentagem que aumentou de 2010 para 2012 está nesse gráfico? Está. Está. Pode ir no gráfico, que é melhor? O gráfico. Vegetação secundária. Tá? Entre 2010 e 2012, nós tivemos 13% de aumento devido à pastagem. Ou seja, 24 mil quilômetros, 2% devido ao mosaico de ocupações que se tornaram a vegetação secundária. E, óbvio, a maior parte já era vegetação secundária em 2010, 78%. Você está perguntando o seguinte, em 2010, então era 132 mil, e em 2012 foram 172. Está na tabela. Tá, mas é isso aqui, ó. Era 165, foi para 172. Foi um aumento de 0,7%. Isso que eu queria. É isso. 0,7 pontos. Tá. Mais do que isso, além de aumentar, você não perdeu o que existia. Uhum. Tá? Claro. Ministra, o Maurício falou das políticas públicas que ajudaram as pastagens a virar agricultura, né? Falou dos sistemas integrados. A gente tem uma série de políticas públicas que estão incentivando esses sistemas integrados na Amazônia. Você poderia falar para a gente? Posso falar do ABC. Bom, o Brasil tem uma política pública poderosa, que é a agricultura ABC, para a gente gradualmente estimular a conversão de uma agricultura, digamos, que emite para uma agricultura de baixo carbono. Então, o plano ABC é uma política pública que estimula os agricultores a combinar pecuária com lavoura, pecuária com lavoura e floresta, incorporar tecnologias como fixação biológica do nitrogênio, manejo do solo segundo a lógica do plantio direto e os sistemas integrados que são mais resilientes e reduzem a emissão de gases. Certamente esses valores tendem a crescer, né, de agricultura se relacionando com pastagem em função desse estímulo, né, com crédito a custos mais baixos, né, e um esforço do governo brasileiro no sentido de que possamos cumprir essa meta de reduzir a emissão de gases na agricultura brasileira. Então, a gente interpreta esse dado já como uma resposta a essa política pública. Ok, gente, eu vou passar então, a última questão, por favor, porque realmente nós estamos em tempo já. Isso, liga do lado. Deixa aparecer os aí. Tá. Maurício. Quilômetros quadrados e 113 quilômetros quadrados. Uhum. Qual é a diferença? Porque, assim, esses 113 permanecem até hoje? 113 é aquela área
de recuperação que é permanente. Ela foi detectada em 2008, ela de novo foi detectada em 2010 e foi de novo detectada em 2013. Eu lembro a vocês que esses dados são espacialmente explícitos, tá? Cada número está conectado a um espaço geográfico. Então, nós podemos, no tempo, avaliar o que era a área em recuperação em 2008, 2010 e 2012. Então, essa área está constante. Ao longo desse ano, desses anos, nessa trajetória, ela está constantemente classificada como área em recomposição. A outra área de 172 A outra, ela oscila, né, em função dessa fluidez que existe, né, entre pastagem e floresta em recuperação e por aí vai. Aquele da vegetação secundária, acho que fica mais fácil. Isso. O que acontece é que de 2010 para 2012... 132 mil hectares foram de vegetação secundária. Só que a gente está analisando até 2008. Então, a gente sabe que, no mínimo, essas áreas têm 5 anos que elas estão sendo regeneradas. Nós estamos fazendo, aqui a ministra não falou, mas já estamos fazendo 2004, que é o nosso trabalho agora. Devemos finalizar, se Deus quiser, até a metade do ano que vem. E a gente vai ter uma ideia de qual a idade dessas áreas que estão sendo desenvolvidas, se elas têm 5, 10 anos, e, se tudo correr bem, a gente vai conseguir fazer agora 2014 e também os anos de 2091. Então, a gente vai ter uma ideia, ao longo do tempo, como é que se dá essa evolução, tanto da agricultura, quanto da pastagem, quanto da vegetação secundária, em toda a área da Amazônia Legal Brasileira. Ok, gente, eu vou passar para o ministro Campolina para nós encerrarmos, por favor. Muito obrigado, eu estou muito satisfeito com os resultados que foram apresentados aqui. E queria dizer que o INPE e o Ministério estão à inteira disposição para continuar colaborando, junto aí com a Embrapa e com o Ministério do Meio Ambiente, com o Ministério da Agricultura, porque eu acho que só a apuração fidedigna das informações e divulgação vai nos permitir ter mais consciência política e implementar políticas públicas. E queria reafirmar aqui o meu compromisso público de que até sexta-feira nós vamos divulgar os dados do PRODES. Bom, dito isso, continuaremos aqui no nosso bolero, são dois para lá, dois para cá, sem nenhum problema. Mas, olha, eu vou encerrar agradecendo mais uma vez as equipes técnicas, tá? O Peronde, que não está aqui, pela sua liderança. Maurício, você tem sido mais do que um parceiro, um amigo, tá? E acho que, fazendo 2004, que eu tinha esquecido de falar, e olhando já 2014, quer dizer, até 2015, início de 2016, o Brasil terá uma base realmente de formações com essa plataforma web, com o cadastro ambiental rural que deve concluir em 2016. Ou seja, nós teremos realmente um novo caminho de fazer políticas públicas. E eu tenho um particular orgulho desse projeto. É um projeto que eu tenho assim, uma dedicação pessoal a ele, porque eu acredito que com informações sólidas a gente realmente, como Campolina falou, a gente muda o rumo para desenvolver com sustentabilidade. Então, obrigada a todos, obrigada aos jornalistas pela presença, parabéns às equipes que não estão aqui, todos os técnicos que vieram aqui discutir conosco, etc., na semana passada. E, como diria o nosso amigo José Soares, daqui a pouco a gente volta com mais notícias, imagina a minha eco-ansiedade. Obrigada a todos para vocês e até daqui a pouco. Tá bom? Obrigada. Nós podemos voltar a qualquer momento com novas informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.